A gente vai dar início agora à primeira edição Filoh Fashion. Muito bonito, as crianças se sentirem em casa, à vontade, muito alegre. E a Filoh é uma loja maravilhosa. Foi uma coisa desafiadora, num tempo muito curto, mas a gente conseguiu fazer uma coisa bem legal, um público bem legal, as crianças estavam felizes e os próximos vão ser cada vez melhores. Hoje, a hora que eu cheguei aqui, que eu vi tudo isso se materializando, e essas crianças, quando elas provavam a roupa, os olhos delas brilhavam. E muitas queriam mostrar que sabiam de lá e diziam que estavam ansiosas. Não tem palavras para transmitir alegria, porque assim, apesar do sonho ser meu, de ter realizado, são eles que brilham. E sem esse brilho deles, a gente não consegue nada. Então isso para mim foi assim, mágico. Ver a minha filha, a Sofia, desfilando foi emocionante. Eu, como mãe, apresentando, fiquei assim, mais tocada, mas foi lindo. Eu agradeço a Filoh pelo convite, foi maravilhoso. A minha filha ficou muito emocionada, muito feliz, né? É a segunda vez que ela participa de um desfile pela Filoh. Foi um prazer vir de Barrinha, especialmente para esse desfile. Foi maravilhoso. Nós temos uma ligação muito grande. O B era, ele era nosso. E fazer esta homenagem foi muito lindo, foi muito bom e muito gratificante, porque eu tenho certeza que ele está aqui torcendo por ela, como todos nós. Ver esse sucesso todo, eu tenho certeza que a minha alegria tem que multiplicar que é a dele hoje.